just open your eyes and you'll find. So wash up that face, there's no time to waste. The world to embrace, it's a new phase. So let's go, oh, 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 oh. Together we grow. Loucos e loucudas desse Brasil! Tudo bem com vocês? Ai, você tá muito pesado, vai, pisa aí no chão e sai andando. A Harry acabou de acordar, ele tá com preguiça de andar, acho que é só engatinhar. Quando ele acaba de acordar, o lance é engatinhar. Andar é quando ele já tá pilhadão. Quem vai abrir as gavetas da mamãe? Vai passear, ô curioso, vai passear. Não, tá com sono, só engatinha. Curioso você, né? Curioso você. Bom dia, mamãe. Bom dia, papai. Já tá se maquiando pra hoje à noite? Então, ela tá, eu ia falar ansiosa, mas a gente tá tirando a palavra ansioso, ansiosa do nosso vocabulário. Agora é com grande expectativa, né, mamãe? Animada. Animada? É. Você tá animada pra hoje à noite? Estou. Ansiosa? Quer dizer, ansiosa, não pode falar ansiosa. Animada. Tá. Boa, animada. É isso. Ó, levantou, levantou. Você vai pro batom? Olha lá, habilidade de andar afloradíssima, caiu. Você pegou o batom da mamãe e saiu levando, entendi, ó. Entregou pra mim, viu? Como é um menino obediente. Que foi, Lu? Onde você vai? Onde você vai? Hã? Onde você tá indo? Hein, doido? Ai, vem cá, bebê Malukovski. Mamãezinha, vamos já contar de uma tradição que a gente tem nesse canal? Opa! Qual que é a tradição que temos aqui? A tradição é a seguinte. Quem vê o dente do Gael? Nesse vídeo aqui e não deixar o like, são 7 anos de azar. 7 anos de azar. Ai, você tem muito dente, cara. Ah, vamos ver qual vovó que vai ter de almoço? Vamos? É. E hoje vai ter presente pro Gael, porque a senhorita aqui, ó, está com grande expectativa do quê, meu amor? Vamos explicar o que vai rolar nesse sabadão? Sim! Sim! O Gael vai ganhar um presente em consequência do dia de hoje, só que ele não vai usufruir desse presente no local que eu queria que ele usufruísse, até porque, né, a gente tá evitando sair com o Gael aqui de casa, né? Por mais que a gente... Ah! É... receba pessoas aqui, levar o Gael pra fora de casa, ainda a gente tá evitando, né, meu filhote? Até porque aqui em casa a gente ainda tem o controle, né? E já sair daqui de casa a gente perde o controle, né? Exatamente, mas o ambiente até que a gente queria levar ele só ia rolar se já tivesse rolando esse tipo de coisa. Mas vou falar, vou parar de dar dica. Hoje vai ter show da Azul com jet lag! Meses sem subir num palco, só dentro de casa. A Azul vai cantar novamente, né, Gael? Ai, isso é muito pesado, cara. Não aguento ficar te carregando e falando mais. Alexa, hora de acordar. Oh, boa. Bom dia. Bom dia, Alexa. Uai, não vai levantar as persianas? Sim, Alexa. Alexa, você esqueceu de levantar as persianas, Alexa. Alexa, levanta a persiana. Algumas coisas compartilham o nome persiana. Qual delas você queria? Persiana Casal 1. Gabi, entretido olhando aqui. Não encontrei um grupo ou dispositivo chamado Persiana Casal 1. Ah, então deixa que eu abro aqui na mão mesmo. Ó, tá abrindo, ó. Ó, abriu, agora abriu. Ele fica admirado, ó, com a tecnologia. Uau, né, cara? Então, como eu ia dizendo, gente, Alexa, abriu persiana. Ah, agora ela falou tudo bem, ó. Pronto, dia bonito, ó. Tá se escondendo de mim? Tá? É fácil te achar, cara. Não dá adianta se esconder. Bom, moçada, como eu ia falando, finalmente é difícil, é difícil. Quando você tá sozinho é mais fácil falar. Quando você tem filho, mulher, tudo, é difícil você terminar uma frase. Vocês já perceberam, olha lá, ele quer ir pro chão. Aí eu vou ficar de olho nele, não vou conseguir concluir minha frase de novo. Agora ele quer ir com a vovó. Ele bate na porta, é que ele quer descer. Quer ir com a vovó? Se você quiser ir com a vovó, você emite qualquer som, vai. Quer ir com a vovó? Como eu ia falando, agora eu vou falar, gente. Agora eu vou falar. Depois de 4 meses sem subir num palco, hoje
A Zu aqui, ó, já tá se preparando. Ela tem show com Jet Lag, né? A banda eletrônica que ela canta, que vocês acompanham aqui os bastidores, que eu sempre filmo os shows dela. Mas formato de show, show, com as pessoas curtindo, pulando juntas, né? Esse ano, pelo menos, eu acho que não vai acontecer, né, meu amor? Inclusive, ano novo, carnaval, foi tudo cancelado já, né? Sim. Mas a gente se adequou a um novo padrão, né, de entretenimento, que é o drive-in, né? E hoje vai ter um drive-in. Aonde que vai ser? No parque... Estacionamento do Parque Bulemax. Estacionamento do Parque Bulemax. Então é drive-in, parou o carro, vocês vão assistir um baita de um show gigantesco da Azul com jet lag. Padrão show jet lag, só que sem a galera pulando, curtida. Vocês vão estar dentro do carro, mas vai ter fumaça, vai ter loucura, vai estourar só. Hã? Pode pular dentro do carro. Pode pular dentro do carro. Pode ligar o farol também, buzinar. Beleza. Ai, que legal. Ele colocou dentro do seu café a sua base. Não é base, é um batom. Putz. E a gente comprou um presente pro Gael usar pela primeira vez num show da Azul. É uma parada muito maluca que a gente ia levar ele pela primeira vez pra um show, que ia ser o show da mamãe. Só que a gente comprou esse presente pra ele há uns meses atrás e a gente tá com medo que se a gente não testar nesse mês, ele vai perder. Não vai mais servir, porque o Gael tá crescendo muito rápido e vocês bem sabem disso, né? Então o que, que você acha, mamãe? Antes da gente ir pro show, a gente dá esse presente pro Gael e simular um show dentro de casa com a mamãe cantando pro Gael usar esse presente. O que você acha? Eu gosto da ideia. Vamos? Gosto. Vamos aprontar nesse sabadão? Vamos. Eu vou aproveitar que os meninos estão aqui hoje, o Kevão, o Rafa, então eu vou pedir ajuda pra eles pra gente simular essa balada aqui dentro de casa. A gente tá resolvendo uns lances do meu livro novo que vai lançar. Eu fico louco, vou ser pai. Oh, meu Deus. Amanhã, no Dia dos Pais, fiquem ligados aqui no meu Instagram, nas redes sociais, que eu vou contar um pouco sobre esse projeto do livro e matar a curiosidade de muitos aí que estão falando: Cris, quando que lança? Cris, tem a minha vida, Cris, data de lançamento, Cris, que livro que é esse? Parei de falar hoje sobre isso, amanhã eu apareço nas redes sociais e aqui no YouTube pra falar sobre esse projeto que eu tô falando há mais de um ano aqui, que é esse livro Eu Fico Louco, Vou Ser Pai, o quarto livro da história de Christian Figueiredo e o quinto livro da minha vida, sendo quatro livros diário, autobiográficos e um romance. Papai tem cinco livros lançados. Quase 1 milhão de leitores, Gael! 1 milhão de leitores! Ele fez um! Férias em Las Vegas! Vem! Vem! Dá abraço! Dá abraço! Dá abraço! Vou te levar pra vovó! Vamos ver o que vai ter de almoço! E depois vou te dar o presente pra gente simular essa baladinha dentro de casa. Tá curioso pra ganhar o presente? Tá ansioso? Não, está animado. Está animado. É, grandes expectativas. Está animado. Está animado. Ei, filhote, tô louco que você comece a falar, sabia? Bater um papo, uma prosa. Cadê vovó? Vovó? Ferinha tava te chamando aqui, ó. O que, que a vovó vai fazer de almoço pra nós hoje? Oi, avó. O que, que vai ter de almoço pra nós hoje, vovó? Tá bonita, vovó, ó. Ó. Bonita. Essa blusa aqui cortada, toda estilosa. Olha isso, que história é essa? Que história é essa, vovó? Ai, carinho na vozinha. Tá todo mundo bonitão nesse sábado? Vovó, você fica com ele enquanto a gente monta uma baladinha particular pra ele? O quê? É, vai ter baladinha pra ele. Ai, uma baladinha? Que amor. Por que gritar? É, por que gritar? Não tem necessidade de gritar, né? Vamos comer uma bolachinha? Quer? Cozinha da tia. Ai, que abraço gostoso. Fica com a vovozinha. Ah, e aí, mestres? Opa. Bem, meu mestre. Tudo jóia? Putz. Tá lindo, eu fico louco do Ele pegou pra fazer o merchan. Não, o merchan porque logo menos tem livro novo. Eu tava falando disso lá em cima também. Todo mundo tem que falar pra você lembrar. Tudo e aí? Bom demais? Bem demais. Cadê? Tá aqui? Tá tudo aí, ó. Bora lá. Cadê? Cadê? Tá aqui o presente. Esse? Tá aqui o presente. Tá aqui. Vou até fazer um climinha na nossa sala de presente. Vamos lá. O que, que a gente pode colocar aqui? Um vermelho é presente? Não. Rosa. Rosa é presente? Você vai ter que escolher a mão. Vai, cara. Escolhe. Vai, bonitão. Direita ou esquerda? Essa. Direita? E essa agora? Essa aqui? Uau! O que, que seria isso, cara? Seria um... Vamos colocar ele no tapete pra ele fazer uma bagunça? Uau, cara! O que, que seria isso aqui? Posso abrir? Uau! Uau! Seria só um tênis isso? Ou seria um tênis um pouco diferenciado? O que, que esse tênis faz, filho? Esse tênis, em combinação com esse, quando eles se chocam, o que acontece? Uau! Uau! Na verdade, olha. Não é quando se choca, quando pisa no chão, né? Olha, cara.
É o tênis balada. Como eu tava dizendo pra vocês, gente, a gente comprou esse tênis justamente pra levar o Gael pra um show, né, da Azul, só que vai ficar pequeno. Esses shows não vão acontecer, obviamente que a gente não vai levar ele pra um show drive-in, onde é acesso limitado e restrito. Então ele vai curtir esse tênis dentro de casa hoje com baladinha, Twistão. Com baladinha, já temos preparadíssimos aqui pra balada. Você vai ser o cara que recebe as pessoas na balada da pulseirinha? Qual que é o nome? É... Hosters. Isso, aí fica na... Qual o nome, senhor? Tá na lista, não tá? Aí, provavelmente eu sou outra pessoa, né? Eu sou a pessoa que entra e aí os caras colocam a pulseira em mim. Mas dessa vez você vai colocar a pulseira. Eu vou colocar a pulseira. Eu já coloquei muita pulseira na minha vida. Olha, olha, olha. Você era hosters? Aham. Uh-huh. Você era hosters de baladas? Sim, muitas vezes. Aí colocava três pulseiras e ia beber lá com o pessoal e ficava lá na balada. Com todo mundo. A Zoe era aquela promotor que bebia, gente. E? Olha. Nossa. Olha. Pisa. Pisa. Ó, quando chocar aqui no... Ah, chocou no chão, foi. Uau! Olha, olha! Uau. Vai, anda, anda! Ele quer pegar a ramé. Anda! Ele não sabe se ele... Ó, maluco! Olha esse tênis, olha esse tênis! Tá um pouquinho grande aí. Tropeçou. Levanta, cara! Ó! Ó! É só de pisar ele já... Caramba, que legal! Ó lá! Girou, girou, ó, ó. Eu também quero ser esse. Ó, ó. Olha esse tênis, que futurista, cara. Pisa forte, pisa forte. Eu também quero. Eu também quero um desse. A mamãe vai fazer show hoje à noite com esse tênis, viu? É. Assim, tá, não manda não. Vai lá com a mamãe. Ó, vai lá até a mamãe, vai. Vai andando até a mamãe. Vai, até a mamãe, vai. Vem. Ai, que lindo. Olé. Tô na contenção. Eita, tá babo? E aí, cara? Vem. Ô, a curva. Vem, cara. Aê! Vem dar abraço no papai agora. No papai. Aqui no papai, vem dar abraço. Vem dar abraço. Aê! Agora abraço na mamãe. Linda, abraço na mamãe. Vai. E tem lá com o tio, ó. Oxi, voltou com o tio aqui? Comprou pro tio. Dá abraço. A mamãe não vai te perdoar por isso. Cara, eu tô acostumada. Eu só sei comprar. Vem com o papai e com a mamãe. Com o papai. Ih, mamãe. Tô sentindo uma rivalidade aqui com você e ele. Não vou fazer show com ele, então. Olha, ela ficou brava. Agora você vai com a mamãe ou com a vovó? Vamos ver. Com a mamãe. Com a mamãe ou com a vovó lá atrás? Vamos ver. 3, 2, 1 e. Ô, tio Rafa de novo. Você viu o tênis, vovó? Olha lá, vovó. Nossa, que tênis mais lindo. Ô, vovó. Oi. Deixa ver a luz. Ai, que luz mais linda, Gael. Eu também quero um tênis desse. Dá pra vovó? Tá na fila, tá todo mundo. Ele quer tirar pra ver, ó. Olha que legal, cara. Ó, você bate aqui, ó. E ele brilha, ó. Testa você, vai. É, jogando não vai, você tem que bater essa parte de baixo aqui, ó. Vê se ele entendeu. Ó, isso! Vai, de novo, deixa eu ver. Você tá pegando? Conseguiu. Você conseguiu? É que aqui é tapete, ó. Quando ele bate no outro, vai. Ele tá com um tênis só agora. Aê! Ai, carinha, eu queria tanto que você fosse hoje. Poxa, largou o tênis, cara? Vai ficar com o pé só? Vai lá. Vai com o tio Rafa. O acesso hoje tá tão limitado que nem o tio Rafa, que adora uma balada, e nem o Kevão, eu vou poder levar, nem a sogrinha, vai. Vai pra balada? Que é pra balada? O tio Twister queria ir pra baladinha hoje. Vamos pra balada? Drive-in, assim, ó, dentro do carro. Ah, então, mas drive-in, eu queria ir pra balada normal, mas... Então, amiga, mas esse ano não vai ter. Só no que vem. Esse ano esquece. Ele queria ir pra balada física, calor humano, pegação. É lógico que ele queria. Inclusive, eu vou levar o Gael quando tiver idade. Esse ano ele vai pra balada comigo. Eu não vou deixar, não. Nega, só pro mau caminho. Só pro mau caminho. Gael é que vai ter juízo e vai catar os meninos nas baladas. Tudo bêbado, tudo mijado. Os velhinhos, é verdade. Você já parou pra pensar que você tá falando do Gael com 15 anos? Que quando o Gael tiver 15, você vai estar acabado, meu chapa. Quero pensar nisso. Daqui a 15 anos você vai estar acabadaço. Não quero pensar nisso. Acabadaço! Aí eu bato ele. Acabadaço! Aí que é isso? Ele fala de mim, mas ele vai estar também. Eu vou estar acabadaço! Os dois acabadaços. Parece que ele não vai estar na balada, tá caçando, né? Eu vou estar acabadaço no sofá. Assim, ó.
Ai, filho, assim, traz o boletim. E aí a pançola vai estar tá aqui, aqui, assim. A Eva, o Gael, mais um. Mais um? Já vamos ter mais um. Olha! Ela fala de adotar, entendeu? Eu já tava pensando nesse terceiro. Aí aqui, ó. Gael, traz o boletim. Eva, traz o boletim. Júnior, traz o boletim. Não é Júnior. Você não quer que seja Júnior? Não, vai ser uma menina também. Mas então é Gael, Eva. E não vou falar o nome. Sandy. Porque não, senão eu tenho ciúmes desse nome. Senão vai virar modinha, que nem virou o Gael. Ah, você vai falar que todo mundo vai pegar o nome. É. Entendeu? Eu acho que vai ser Sandy. Quantos Gael você conhecia antes de ter o Gael? Eu não conheço nenhum, mas a minha irmã queria que o meu sobrinho não se chamasse Tom, se chamasse Gael. Só que eu lembro que eu fiz um vídeo há quase 10 anos atrás, onde eu gravei, eu tenho esse trecho até hoje, falando que eu não gosto do nome Gael pra ela. Você acredita? Tá aí, ó. Ó, vou usar esse VT exclusivo aqui no canal hoje. Vocês vão ver uma imagem exclusiva de Christian Figueiredo há 10 anos atrás, falando que não gosta do nome Gael. Olha só. Falei pra vocês que minha irmã tá grávida, né? E ela não escolheu o nome do filho dela, é filho. Escolhi sim. Escolheu? Escolhi. Gael. Gael? Não, corta, finge que ela não escolheu ainda. Então, eu não gostei de Gael, não quero ter um sobrinho chamado Gael. Opa, e aqui que é a balada do Gael, que ela tá enchendo particular? Boa noite, sim, mas tem que pegar a fila pra entrar. Não tem fila no caso, senhor. Então você é o primeiro na fila. Ah, obrigado. É, vê se eu tô na lista aí. Qual eu sou nome? O pai dele. Pai de quem? Do Gael, do dono da festa. Christian Figueiredo, minha mulher já entrou lá, ela vai fazer o show lá na festa. Eu tô procurando aqui já. Vou pedir pra ele falar com seu gerente, viu? Não achei que não. Pede pra ele dar uma ligadinha pra ele vir aqui na porta. É meu você. Filho, a festa é dele, eu pede sou o Christian Figueiredo, ele é o Gael Figueiredo. Eu só tô cumprindo ordens, tá? Pede pra ele vir aqui na porta liberar, que eu não posso liberar ninguém que não tá na lista. Coloca a pulseirinha aqui, vai, senhor, enquanto eu resolvo aqui, vai. A pulseirinha é só depois que liberar. Alô? Oi, meu amor. Vem buscar na porta da balada aqui, deu segurança, não quer deixar eu entrar. Tá, beijo, beijo. Opa, pois não? Oi, tudo bem? O senhor Christian? Eu tô tentando entrar na festa do Gael. Pode deixar ele entrar, meu senhor. Ah, tudo bom, senhor Christian? Como que o senhor tá? Agora mudou. Fica à vontade, né? O cantor veio falar com você. Colocou até duas pulseiras com você, que o senhor é vivo. Você tá regando? Você tá regando, segurança? Não, não tô regando. Ele tá regando aqui, ó. Ele não tá me tratando assim, meu amor. Aqui, ó. Você vai com três pulseiras aqui. Ele não tá me tratando assim, ó. Se trate de ver esse grupo de segurança que você contratou aqui. Eu sou tudo bom? Boa noite. Pode entrar também. Obrigado. Ah, ele não precisa de pulseira. Não, o cameraman tá liberado já. Uau, ó. Uhul! Uau! Onde que é o... Onde que a gente pega as bebidas? Aí, ó. Aqui? É. Oi, o energético. Não, não, sem vodka. Leva lá no 2 lá, tá? Valeu. Olha esse camarote, filho. Uau! Uau, ó! Boa noite! Uhul! A mamãe subiu no palco, cara! Olha lá! Uau! Mamãe! Vai que é bom! Tio Twister! Entrei! Tava me barrando na entrada. Te barraram também? Em segurança, não foi? Paguei. Pagou? Gente, tá uma fumaceira esse camarim aqui, ó. Esse camarote tá muita fumaça. Camarote do Bob Marley. Quem souber, canta comigo. É a brisa que pega na pista, que bate no peito e que alucina. O grave que mexe com a mente, faz perder o juízo, te deixa no louco. É a brisa. E quando eu sou esse grave, acendo. Tô pronta pro jogo. Brisa. Meu amor, pra dar mais emoção, acho que falta um eco aí. Coloca o eco. Eu vou cantar outra música. Ah, agora fica mais show. Ó o eco, vai. Vamos lá. Tá? This is the rhythm of a life. All night. Desce as garrafas. Essa não faz parte. Oh, night. Oh yeah! Vai pegar direito autoral porque a gente tá cantando muito bem. A cara da cantora, a gente acabou com o show dela. Eu queria cantar uma música. O show do The Voice, vai! Vai, vamos assistir, vai! Próxima música! Uhul! Ela é minha mulher, gente! Ela é minha mulher! Eu tenho orgulho! Senhor, oi! Eu esqueci a música, peraí. Putz! Eu não paguei pra eu não tô com 6 pulseiras VIP pra ver essa merda! Dá uma que eu tô sem. Curtir, brisa do mar em Floripa. Floripa. Eu não quero me estressar de você. Eu vou provar em Floripa. Floripa, viajar. O tênis do Gael, bate o tênis. Viajar. Vai, dança, filho, vai. Coloca ele no chão, vamos ver. O sabor dessa viagem, ela é pura sacanagem. Uhul! Com o céu. Ela é linda,
Olha, o gato tá no pole dance. Vai, filho! Vai, dança! Tudo que eu vi, você foi a mais linda. O que é ganhar? Você trouxe a brisa. Eu só quero viajar, curtir brisa no mar em Floripa. Floripa, eu não quero me estressar de você. Eu vou pra Floripa. A cantora desceu, do palco. Cantora desceu, foi pole dance. E aí, filho, gostou desse show? Esse show tá mais empolgado do que vai ser o drive-in hoje à noite, eu tenho certeza. Esse show tá muito melhor que o drive-in. Tirou foto? Ah, eu também quero foto com a cantora. Como ficou boa a foto? É aquela... Pera aí, deixa eu mostrar. Eu é aquelas fotos foto mesmo de show, tá ligado? Tira aqui assim, com pressa, ó. O fã tira com pressa. O cantor passa, só puxa lá e tira, aí sai ninguém na foto. E aí, filhote, gostou? Gostou desse show? Oi. O show foi muito bom, mas agora eu preciso me arrumar pro meu próximo show. Então, por favor, fica de olho no Gael. Vai continuar a make aí? Vou. Fica de olho no Gael e... Quê? Que isso, filho? Tá cantando também? Canta. É, agora é o show do Gael agora. É? É trap? É, SMR. Skiski! Olha o nosso cantor aí. Aê, eu virei a cadeira pra você. Eu virei a cadeira pra você, vai lá. Ó, batendo palminha e tudo. Então, ó, cuida aí do... Eita! Show. Vem, que isso, Cuida do bebê e cuida do amigo bêbado também. Nossa, o banheiro é pra lá, senhor. Nossa, que isso? O amigo bêbado. Que isso, meu? Que isso? Teu amigo. Deu PT. Ih, acho que deu PT aqui. Segurança! Deu PT, meu amigo aqui, alguém pode tirar? Now the words don't... E aí, senhorita? E aí, papai? Nos abandonou lá no estúdio, saiu voada. Não entendi, vai ficar aqui escolhendo roupa aqui a tarde toda agora. Bom. Que horas que é o show hoje? Hoje é noite, 8h30. 8h30? Aí rola aquele atraso, que é um monte de artista e show, aí tem que ver luz, aí tem que ver fumaça que sai. Sempre dá uma atrasada, show. Pra vocês não ficarem com o vídeo de hoje muito tarde, tipo 4 horas da manhã, e eu, depois do show, super cansado ainda, trabalhar nesse material, editar pra vocês, vou finalizar o vídeo agora. Aqui tá o meu Instagram, vocês estão vendo aí na tela, continuam vendo aí na tela, tá vendo, pá, opa, agora tá o Instagram da Azul aí na tela, vocês estão vendo aí. Vocês também vão ver. Isso. Sigam no Instagram da Azul, sigam no meu que tá aparecendo aí de novo. A gente vai deixar essa continuação do Daily Vlog lá nos stories, vamos postar bastante stories do show, do backstage. Azul, depois de 4 meses sem subir num palco, eu vou filmar tudo, mas tudo pros stories. Porque eu sei que show atrasa, eu sei que depois do show eu volto cansado pra casa quando eu acompanho ela, eu sei como funciona, então eu vou finalizar esse vídeo agora, já postar pra vocês antes do show e vocês correm pro Instagram pra ficarem ligados no resto do sábado da família Figueiredo, fechou? Vocês viram aí o começo do nosso sábado, agora a Azul vai se arrumar, eu vou me aprontar e depois partiu show da Azul, fechou? Um beijo no coração de todos vocês. Quem sabe esse ano aí a gente leva o Gael pra um show, mas acho que esse ano não vai ter show. Mas ano que vem o Gael vai estar acompanhando a gente nos shows também, né? Isso. É nóis, gente. Beijo no coração. Vai deixando aquele like, se inscrevam no canal, ativem o sininho, porque são 2 vídeos novos do que, senhorita? Todo santo dia. Todo santo dia. 2 videozinhos novinhos e fresquinhos aqui pra vocês. E ó, gostei. Um sempre ao meio-dia com um único tema. E à noite, no caso, esses vídeos da noite são o quê? O reality da família Figueiredo. Um beijo no coração, falou tchau e... Uau, vai se trocar pra nós sair. É a brisa que bate o peito, que alucina. Corta a mente, que alucina, que alucina, que alucina. É a brisa que bate o peito, que alucina. É a brisa que bate o peito, que alucina. Que alucina, que alucina. Que foi isso?